Evangelho de Marcos 4, 21 a 25. Vossa palavra é uma luz para os meus passos, e uma lâmpada luzente em meu caminho. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: quem é que traz uma lâmpada para colocá-la debaixo de um caixote ou debaixo da cama? Ao contrário, não a coloca num candeeiro? Assim, tudo que está escondido deverá tornar-se manifesto, e tudo que está em segredo será descoberto. Se alguém tem ouvido para ouvir, ouça. Jesus dizia ainda: preste atenção no que ouvis. Com a mesma medida que medirdes será medido, e vos será dado mais ainda. Ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Do que não tem, será tirado até mesmo o que ele tem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Com as palavras do Evangelho, apague nosso